E aí pessoal, beleza? Estamos aqui com mais um game pro nosso canal aí, que é o Triumph Fusion, galera. Esse jogo é muito bacana. Vamos conferir juntinho aí, vamos, galera. Primeiramente, vou pedir vocês aí que deixem aquele joinha no vídeo, galera, beleza? Aquele joinha no vídeo para fortalecer o nosso canal aí, beleza? Vou mudar um pouco aqui a música, tirar um pouco a música do jogo, porque as músicas geralmente é osso, né, velho? Vamos lá. Dá pra notar que o jogo tá todo em português, né, galera? Vamos aqui pilotar apenas. Vamos pilotar. Tem um modo carreira, cartas e pista, torneio, multijogador, passo, ficar sobre. Não, vamos jogar apenas carreira. 0% aí. Temos várias coisas para fazer. Vamos aí. Vamos tentar a sorte aí nesse game aí. Esse jogo é muito louco, galera. Lembra muito aquele jogo de celulares, né, galera? Eu achei muito bacana esse game. Deixa o joinha no vídeo, velho. E confira sempre a playlist do canal, beleza? Ó, que doideira, ó. Ó, que doideira, mano. Ó, ó. O cara parece que é feito de mola, mano. Vamos lá. Ih, mané! Bora lá. Bora, filha. Já entendi, já joguei esse jogo no celular. Nossa, velho! Nossa, ralou a bunda. A moto onde foi parar, mano? O cara fica batendo asa aí. Ih, tá aqui. Ih, caraca. Hã? Nada de costa. Nada de costa. Nada de costa. Bora, para pra cima. Caraca. Desbloqueei a outra moto, mané. Nossa, mas eu caí feio ali, mané. Vamos lá. Ah, ai sim, de sua personal trainer. Nossa, mano. O boneco perdeu a luva, pressão minha. Caraca, o boneco perdeu. Ih, machucou o braço. Galera, machucou o braço, é sério. Médico, médico. Enfermeiro. Ela tá igual peixe fora d'água. Igual peixe fora d'água. Tem que apertar o botão pra voltar, galera. Nossa, velho. Congratulations on completing the first training course. É, vamos passar pro próximo nível. É, consegui liberar a moto. Um de experiência. Vou continuar. Etapa 2, vamos lá. Tá, até que tá fácil, mano. Até que tá fácil. Tá difícil, não. Vamos lá. Trials Fusion. Fusão. Trials. Será que Trials tem a ver com rotas ou caminho? Sei lá. Vamos lá. Caraca! Nossa, mano, exagerei. Garoto! Volta! Ah, mano, pena que não deu certo, mano. Nossa, mano, o jogo é bonito, hein, velho. Nossa, minha moto foi pro brejo. Nossa, lá! Caraca, mano! Mano, isso parece o cenário do GTA, mano. Ah, galáctico, mano. Isso vai dar merda. Nossa, mano.
Já tô acostumando ainda, né, galera? A galera fica falando, ah, dando mole. Não, eu tô brincando também, né? Nossa, bacana, hein? Show, hein, mano? Caraca, você é louco, mano. Não, mano, tá vendo tão bem. Nossa, os caras derrubaram o cenário lá, mano. Tá igual peixe. Deixa eu guardo de ver ele igual peixe, ó. Olha lá, tá igual, ó. Nado de costa, ó. Lado de costa. Só apertar o botão, galera. Apertar o botão que ele volta. Vamos lá de novo. Porra, tá mó medo, mano. Não tem impressão que tá caindo mesmo. Jogo bacana, velho. Ah, garoto. Foi aquela... Nossa, como eu vou de novo, mano. Vou de novo. Gostei do cenário. Esse jogo aqui também, galera, é fazer manobra, entendeu? Passar num tempo legal, entendeu? Caraca, mitei. Dessa vez eu mitei. Fui melhor do que na primeira vez. Nossa, quase deu certo, mano. Quase deu certo. Essa mitada aqui, ó. Ó, mandei uma manobra, né? Valeu, né? Ah, mano. Tava indo bem, mano. Olha lá. Tava indo bem. Fui. Boa. Ah, mané! Foi melhor, mano. Nossa, mano. Nossa, inclinei muito pra frente. Esse jogo aqui, cara, é muito divertido, maluco. Pô, agora pousei de boa agora. Passei a segunda. A medalha não mudou muito a medalha, mas tudo bem. Vamos à terceira etapa. Terceira etapa parece ser bacana, vamos ver. Porra, a primeira eu não gostei muito, mas a segunda eu achei demais, mano. Isso aqui é bom você ir repetindo até você pegar todos os parâmetros de como fazer as... Nossa, mano, bonito, hein? Iu! Uau, mané! Caraca, velho! Mano, olha isso! Tá bom, vomitar! Ah, quase que eu mitei, mané. Quase que eu meti. Pronto. É bonito o jogo, hein, maluco. Ai, bati com a cabeça. Não, viu? O boneco parece que tem a cabeça pesada. Levanta, pô. Nossa, que cada vez que eu mandei ali. Nossa, dá pra ver até a lanterna da moto, mano. Nossa, mano, olha só. Que isso? Nossa, velho, muito bacana. Nossa. Como é que foi? Aí, ó. Muita coisa não. Fiz bonito não. Só tô mostrando o cenário pra vocês um pouco. Mas o jogo é... Aí, o jogo é divertido, mané. Principalmente se você estiver disputando com outra pessoa. Ver quem faz a pontuação maior. Isso que torna o jogo interessante, entendeu? É você ver quem faz a pontuação maior, mano. Entendeu? Muito bacana esse jogo, cara. Trials Fusion. Maneiro. Ih, mas agora tá no escuro. Nossa, mitagem total. Tô ficando bom, mano. Ficando bom. Não, inclina pra trás. Ah, no finalzinho, demônio. Eu ia fazer ela perfeita, mano. Eu só
tô demonstrando, mas o certo é eu estar arriscando a manobra, né? O certo é estar arriscando as manobras, entendeu? Caraca, velho, vocês viram? Nossa! Ah, mitagem, mano. Se isso aí não foi mitagem... Se isso aí não foi mitagem, nada... Fica calado que eu ganho mais. Ah, mano. Que mole. Nossa, deve ter doído. É, não foi a melhor nota. Nossa, que notão. Mas esses jogos precisam de treino, né, galera? Precisa você ir tentando pra ver qual é a maior qual é a melhor manobra que se encaixa naquela rampa determinada. Galera, eu vou fechando o vídeo por aqui. Só queria demonstrar esse game que eu achei muito bacana. Merece um joinha aí. Tamo junto e misturado aí, galera. Falou, até o próximo vídeo.